Fala, povão! Deixa eu jogar o OBS aqui para o segundo monitor. Vocês podem ver que tá o símbolo aí do pause, né? Aê, muito bem. Vamos começar aqui mais uma rota de Fight Raid. Bem, tá aqui, ó. Eu fiz novamente aquele final. Eu não sei se é exatamente o final que eu fiz lá no começo da série, pessoal, mas é o final G. Que é o final mais basicão, onde a Gal derrota o líder. E escapa do prédio caindo e vai embora sozinho, não tem? No final A é aquele que não é a rota dos fugitivos, né? Eu ia desbloquear aqui, ó, nos extras. Vamos entrar aqui na loja. Eu desbloqueei novamente a quarta cor, vamos jogar com ela. A quinta cor só pode ser desbloqueada se você terminar o jogo com a Gal no hard. Então, ou nível superior. Então, vai ser a primeira vez que nós vamos jogar isso aqui no hard. Cara, eu tô com muito medo do que pode acontecer. Mas considerando o Final Fight 3, quando tá no hard é mais o comportamento dos inimigos que mudam, né? Vamos ter que nos acostumar. Então vamos lá. Um jogador. Quarta cor. Nível de dificuldade difícil. Eu já fiz um save. Aí, ó. Eu fiz um save só pra testar e eu ainda joguei na rota dos fugitivos, mas vamos começar desde o começo. E nós pegaremos uma rota diferente. Eu nem sei como que eu vou chamar essa série aqui. Eu tenho que ver como que é o nome do caminho, não tem pela rota diferenciada. Muito bem. Se os inimigos estiverem mais fortes, vai ter o lado positivo que a gente vai fazer mais ponto, né? E eu tô abrindo Fight Rage pela Steam. Então, tô finalmente jogando com o controle do Play 5. Depois que o controle de PS3 morreu de vez, né, cara? Não tem mais o que fazer. E agora o jogo tá parecendo bem normal, hein? Bem normal. Muito bem. Caso algum de vocês não acompanhe a comunidade do canal, a aba comunidade, eu postei aí durante a madrugada de hoje. Se você estiver assistindo esse vídeo no dia que lançou, né? Finalmente saiu o mod que eu tava esperando há anos, cara. Que é o mod de desligar o filtro bilinear do Xenoblade Definitive Edition. Espero que esse filtro saia também pro Xenoblade 2 e o 3, né? Acho que com o tempo, se brincar, já saiu, né, cara? Que eu não tô mais acompanhando por enquanto a emulação. Eu tô jogando Xenoblade 3 no console, né? Eu desabilitei a função de aumentar a nitidez com o OBS. Não precisa mais. Aumentar a nitidez em cima do jogo que já tá com a nitidez máxima é um exagero, não tem? Começa a ficar com estouro de pixel na tela. Não, não. Deixa. Só de desligar, o jogo tá rodando em 4K com o filtro bilinear desligado, a imagem fica tão nítida, cara. Vamos gravar desse jeito a partir de agora. Ainda bem que eu posso gravar pra vocês em 4K, né? Bom, eu quero vocês aqui. Vocês estão vendo que eu tô abusando do ataque especial, né? Já que eu posso voltar tudo. Cara, eu acidentalmente fiz um parry. Ah, tem mais inimigos aqui, rapaz. Tem mais inimigos. Ah, ainda bem que eu peguei a espada bem rápido. Não é necessário que você use a espada, você pode usar uma faca pra gente abrir a próxima rota. E eu vou ter que tomar um golpe, né? Odeio essa parte por causa disso. Prepare-se para morrer.
Nossa, o HP dessa mulher é gigantesco, velho. Ufa, ainda bem que pegou. Morreu? Ah, eu tenho que deixar ele me bater de novo. Beleza. Rapaz, como é que faz pra soltar a espada mesmo? Eu acho que é o botão de ataque e de pulo ao mesmo tempo, né? Pra você salvar a mulher, joga a espada no cara, ou pode ser uma faca. E olha o tanto de vida que ele perdeu. Muito bem. Pode lutar tranquilo, porque eles não vão acertar a mulher. Beleza. Realmente as comidas do Fight Rage voltam bastante vida, né? Ai, perdi uma vida. É, vai jogar no hard. Parece que ele tá perdendo menos vida também, o chefão, né? Cara, a Gal é tão rápida. Olha, defendendo no ar! Será que é por causa do hard? Muito bem. Após o cara defendendo no ar, essa foi uma experiência diferente. Acho que da primeira vez que a gente jogou, a gente fez isso. Só que nós seguimos o caminho da frente e deixamos ela para trás, né? Ela vai nos oferecer uma rota alternativa. Ela não sabe onde está o líder deles. Mas ela sabe o lugar que... onde a gente pode conseguir informações. Tem uma passagem escondida por aqui. Muito bem. E agora passaremos por essa fase aqui. Acho que não tem perigo ela não. É só você avançar e enfrentar os inimigos normais. Não, sai de perto de mim. Passagem secreta. Essa musiquinha é boa, hein? Os efeitos de iluminação que eles colocaram nesse jogo, cara. Esse jogo vai... mesmo ele sendo um jogo de sprite, ele vai envelhecer muito bem. Ainda bem que quando você faz o seu poder, você fica intangível. Eu tentei sair de perto dele, mas não deu tempo. Thank you.
Cara, ah tá, ele não consegue defender pra sempre. O cara explodiu antes de eu continuar o combo. Beleza. A música faz o cenário ser meio tranquilo, mas não significa que a situação tá tranquila. Opa. Tem alguma coisa aqui? Opa. Pronto, agora eu volto ao normal. Quando tem uma comida ali, você pode abusar um pouquinho do ataque especial. Quando eu explodo naqueles porcões, eu acredito no tamanho dos ossos. Agora quando eu... Você explode uma daquelas mulheres que é do tamanho da Gal e sai uns ossos que o maior que a mulher, velho. Ih, rapaz, tá ficando vermelha a fumaça no fundo? Tem uma saída. Com certeza essa saída não estará protegida. Estará tudo seguro e tranquilo aqui. O que é esse barulho? Outra vez? Você também está escutando? Alguma coisa não está boa. Olha, é o mesmo chefe do pântano, cara. E a maneira certa de derrotar esse chefe é agarrando eles, né? Já que eles podem parar todos os seus golpes. Aí você causa um dano maior. Eu tive que fazer isso aqui agora para não me ferrar. Nossa, funciona muito bem contra os inimigos normais, mas para esse bicho aí você nem consegue fazer ele voltar pro lugar. Consegui agarrar ele antes dele me agarrar. Ué, parece que ele atingiu mais alguém no caminho. Esse foi só pra escapar, rapaz. Não! Ah! Quando ele enche barra... Quando o bicho brilha verde no ataque dele, sai da frente, cara. Não tem nem barra de ataque especial que vai servir para escapar. É o chefe que é baseado no Ricardo, né? Ih, não pegou. Muito bem. Beleza, sem grandes problemas. Vamos sair daqui de uma vez. Ave Maria. Ah, não mostrou. Eu queria ver como que essa mulher ia sair dali. Cara, é mais uma variação do cenário da floresta. Ó. Só que aqui, uma coloração diferente. Tá saindo vapor da água. Deve estar uma temperatura inacreditável, hein? Ou eles estão querendo mostrar que é uma umidade, né?
Ah, tem uma aldeia com um tratado de paz com os mutantes. Tá, realmente eu não tenho nem motivo para ter uma fase aqui, né? Esse cara careca é. Acho que é o único humano que eles mostram aqui em Fight Rage, né, cara? Os humanos, as mulheres têm umas variações. A maioria são iguais a Gal. Mas os caras são todos carecas. Tenho medo de saber como é que eles arrancam o cabelo dos caras. Eles estão muito em paz, tá? A mulher ouviu falar que eles estavam em paz, mas tudo indica que não. Não parece ser uma aldeia que está em paz, não. Nossa, isso aqui que colocaram a gente é um quarto? Bem, não dá para negar que tem uma luz muito louca passando aqui por dentro. Só em Fight Rage mesmo que durante uma cutscene você fica vendo o tempo todo os atalhos para você acelerar ou pular. Opa! Você vê que o mundo de Fight Rage realmente está tomado pelos mutantes, né? Até a Gal já foi capturada antes. Ela dorme com sprite de quando batem nela. Não. Olha isso, cara. A Gal nem percebeu. Caramba, isso tudo de sangue dá pra sair de uma pessoa só? Tá, eles não estão. Eles perguntaram onde a garota tava e eles foram obrigados a falar e ela morreu com uma facada na cabeça. Olha só quem foi que matou ela, cara. Você encontra os mesmos chefes em situações diferentes, né, cara? Ou seja, você tem que matar os chefes, não importa o caminho que você vai seguir. Eles mataram ela só por ela ser uma fugitiva. Ela tá com o especial cheio, ó. Só pra indicar que a Gal tá em fúria, né? Ela já iniciou a luta com a barra especial cheia. Ou seja, tem uma NPC nesse jogo que tá destinada a morrer, né, cara? É efeito borboleta mesmo. Você pode salvar que ela vai morrer de outra maneira.
Ah, pelo menos esse chefe aqui ele não levanta oferecendo perigo, né? Ah, poderia ter continuado o combo. Só não tomei mais facada ali. Só não tomei mais facada por causa do... Eu joguei o corpo do cara. Beleza. É, falta com mais HP mesmo, hein? Esse chefe é o que tem mais semelhança com o Rolento, né? Principalmente por causa do... das facas. A boina, posição estranha, na verdade. Morreu com uma joelhada bem naquele lugar. Deve ter doído. Sem música de comemoração, os programadores desse jogo são competentes, rapaz. Música de luto e sem comemoração no final. Ué. Ele tentou levantar e morreu de vez. Ah, esses relâmpagos. Ih, já fomos direto para a floresta, cara. Bem, a partir daqui, o caminho vai ser meio parecido. Agora eu não lembro qual que é a rota para a gente ir para o pisotão do touro. Eu acho que é em frente, né? A gente tem que ir em frente agora. E aí quando chegar lá no pisotão do touro, a gente pega a rota de cima agora. Ah, isso aqui vai ser a rota das mulheres morrendo, né? Muito bem. Às vezes eu até esqueço de narrar, cara. Eu tô só me divertindo aqui enquanto eu gravo. Dessa vez eu tenho que me lembrar de guardar o arquivo de save, né? Senão a gente nunca vai desbloquear todas as histórias. Ah, quando eu tava na parte de extras, eu vi um item lá que é vendido por 1000 moedinhas. Demora um pouco pra juntar, tem que jogar duas vezes pelo menos. Você pode desbloquear o modo de companheiro automático, não tem? No final Fight 3 tem esse modo, eu não lembro agora o nome. Eu acho que é auto player, alguma coisa. É, esse modo é para você jogar três pessoas de uma vez, assim, três personagens de uma vez, mas se você estiver jogando de um. Então, tipo, a gente vai poder fazer os caminhos com os três personagens e eu jogando sozinho. Eu vou ter dois bots pra me ajudar, o que vai ser bem útil. E os finais que tem que ser com todo o grupo, a gente vai poder completar em gameplay single play. Multiplayer single play. É, eu vou até chamar assim no dia que a gente fizer. Só que tem que juntar grana primeiro, né? Ai, cara! Palhaçada! Eu falei cara, hein? Eu falei cara, não falei aquela outra palavra, não. Oh! Ah, que bom! Obrigado. Os porcos sempre largam comida. Sempre não, né? Eles têm uma chance alta de largar. Nossa, o bicho explodiu antes de eu...
antes de eu terminar o combo, velho. Muito bem. Ainda bem que esses inimigos aqui são mais tranquilos para vencer. Eu planejava atingir todo mundo com aquilo ali, mas não deu. Opa, sai de perto. Sai. Opa. Beleza. Nossa, por pouco. Se bem que não tem como você passar por ali sem perceber aquela maçã, né? Se a gente pegar o caminho de baixo, a gente vai enfrentar o... Olha, você não escapa do combo dele! Ah, é realmente mais uma semelhança que o Final Fight traz. Alguns inimigos, quando você joga no hard, alguns inimigos fazem um combo que não dá pra escapar. Logo na primeira fase do Final Fight 3, você já enfrenta um punk. Se o punk te acertar um soco, ele faz o combo inteiro. É mais lucro você... os inimigos estão atacando de forma mais ofensiva. Eles não estão esperando muito para atacar. Enquanto no normal eles esperam bastante. Nossa, tô morrendo. Não! Não tinha energia nem para soltar o ataque especial. Nossa, os caras estão me jogando para cima com os golpes deles. Então na hora que eu tento reagir com o ataque especial, eu faço o ataque especial aéreo. Tá de perto. Caramba, eu não sei se é programação. A Gal fica invertendo. Ela fica invertendo o lado que ela vai fazer o Shoryuken dela. Ainda bem que eu recuperei minha energia. Nossa, eles seguram o corpo do... Eles seguram o corpo do porcão. Aí eu de novo tava no ar. Quando o jogo deixou fazer. Muito bem. Sai, sai, sai. Ah. Achei que o gato ia voltar. Beleza. Acho que quando você explode os inimigos, acho que dá mais ponto, né? Sério, esses mosquitos estão todos alinhados comigo, é? Beleza. Ai, tentei corrigir, mas não consegui.
Ah, eu vou perder vida. Tava nem vendo o que os caras estavam fazendo. Caramba, os inimigos não param de vir aqui? Por que é aquilo ali? Não! Tinha alguma coisa ali em cima e eu não vi. Ai, será que era vida, cara? É, a luta vai ser aqui. Ué, nós vamos enfrentar aquele chefe de novo. Ih, vai ter repetição de chefe aí. Vai perder ponto no Metascore. Rapaz, você não tem uma recuperação. Você não tem frame de invencibilidade aqui não, velho. Beleza, duas explosões seguidas. Tem que prestar atenção se eles estão largando comida. Beleza. Eu apanho, apanho e de repente todo mundo se alinha. Um combo, só vai corpo. Ah, peguei, beleza. Rapaz, não sei quantas que eu já perdi. Já perdi comida aqui. Aí ele de novo, mano. Nossa, ele chega. Ah, mudou o chefe. Ah, beleza, beleza. Agora, nossa, cada vez que eu vou vendo esse tipo de detalhe, eu gosto mais ainda desse jogo, cara. Nossa, por que ela tá invertendo? É, ele não aceita catada. Mesmo se ele já tiver. Quando eu tava fazendo a jogada para recuperar o save anterior, eu joguei um desses inimigos no chefão. E ele acertou a porradona no inimigo e explodiu o cara, velho. Eu joguei o cara no chefão, o chefão explodiu o cara com um soco. Beleza. Tô tentando pegar a arma ali, mas... Consegui. Oi, sai da frente. Dá pra ver lágrimas saindo do olho do chefe quando ele toma. Quando ele toma os golpes. Caramba. Nossa senhora, só cano de aço na perna, meu amigo. Não tem tamanho de inimigo que vai aguentar isso. Ah, inimigos explodidos ali, o bônus. Inimigos explotados. Imagina explodir alguém na porrada. Não, a gente já veio pra cá. Ih, não vamos passar pelo pisotão da montanha. Quanto tempo já foi? Que dá pra pausar a gravação no próprio jogo, né? Já foi 34 minutos? Beleza. Próximo vídeo a gente finaliza esse caminho aqui. Então é isso aí, povão. Valeu que acompanhou até aqui. Não se esqueça de passar na minha fanpage Desejos do Quietinho. O link tá aí na descrição. E curta os cards com outros gameplays do canal que já estão aí na tela. Valeu, povão. Fui.